Boa tarde a todos. Então vamos lá, vamos começar o terceiro módulo para finalizar essa primeira etapa. Lembrando então que eu já combinei com vocês anteriormente que eu aguardo a mediação dos tutores para a gente continuar a conversa, explorar mais aspectos do que foi falado aqui, do texto que vocês têm como base. E podemos fazer isso por e-mail, por Skype, em outras ocasiões. Queria só reforçar isso. E também, antes de começar a questão teórica, eu queria fazer um convite a vocês, porque muito do que eu estou falando aqui, nós temos no seminário que eu dou aqui na PUC-IPR, nós temos todas as aulas, todos os encontros filmados, gravados, né, e estão disponibilizados no YouTube. Então, há uma sequência de textos onde você pode entrar no YouTube, digitar lá Filosofia da Psicanálise, da PUC-PR, aí pode digitar no meu nome, Francisco Boca, ou então Zé Loparique, ou Eduardo Ribeiro, da Fonseca, que são os colegas que trabalham comigo, e vocês vão encontrar os textos do ano todo sobre as relações entre Freud e a história da filosofia. Hoje a gente trabalhou Freud, Schopenhauer, Nietzsche, Kant, Freud, Darwin, Freud e epistemologia. Então vocês têm lá uma sequência de vídeos que serão bastante muito instrutivos e bastante complementares a tudo do que eu estou falando aqui. Bom, então vamos lá. Quero pegar um gancho, então, nessa contextualização que eu estou fazendo para vocês, mostrando, então, como que na história da filosofia, e como que o Freud se insere nisso, nós tivemos, então, a partir de Hobbes, essa concepção de natureza humana, de investigação sobre a natureza humana, o estatuto do desejo, e eu parei no último módulo falando do que seria o estatuto da razão, né, em Hobbes. Eu queria só fazer o gancho mostrando assim, quer dizer, Hobbes trabalhou no domínio vamos dizer, do direito natural e de uma lei de natureza, né, que contrapunha uma ordem, um desejo convulsivo, equívoco, que permitia tudo a todos, para um tipo de lei autoimposta pela razão que criava restrições, que você vai encontrar lá, todas elas detalhadas na obra do Cidadão, onde o homem cria autorrestrições visando o controle da sua vida passional, não só da sua vida política, que é uma consequência disso, mas fundamentalmente o controle da sua vida passional. Então, essa passagem da natureza para a civilização, que Freud também, de certa forma, lida com com esse jogo, quando ele vai ao mito, quando ele faz a genealogia da moral, etc., ela caminha junto, né, o procedimento de Freud caminha junto com Hobbes, mas depois se distancia, né? Então, o último argumento que eu queria mostrar para vocês aqui de Hobbes é esse confronto, então, entre o direito que a natureza nos dá e aquilo que a própria razão, que também é natural, e lembrando que a razão ela foi considerada natural bastante tempo antes e bastante tempo depois de Hobbes, que essa natureza ela dá dois pesos e duas medidas, justamente para criar um equilíbrio de conservação para o homem, né? Ontem eu destaquei muito isso. Então, vejam, eu vou lembrar vocês aqui no capítulo 14 do Leviatã, uma última citação, onde ele diz que a condição do homem, né, a condição que a natureza dá para o homem é a de se autopreservar. E esse autopreservar-se implica numa contradição, que é o direito de lançar a mão a tudo, né? Quer dizer, o desejo irrestrito, né, de todos os objetos necessários para a minha conservação. E olha que curioso que se encontra em Hobbes. Ele diz que segue-se disso que numa tal condição, todo homem tem direito a todas as coisas.
E ele leva isso a um extremo, completando o parágrafo dizendo, incluindo os corpos dos outros. É? Quer dizer, é uma circunstância levada a um paroxismo que torna a vida insustentável. É? Evidentemente, nós estamos diante de uma situação insustentável em que é necessário, né, diante dessa descoberta, me parece que eu estou chamando de descoberta, entre aspas, essa constatação de que o homem é definido nesses termos, né? Como eu disse ontem, de equivocidade do desejo, de ameaça a si mesmo, enfim, essa circunstância que precisa ser combatida, ela é combatida de dentro, né? Ela visa, ela não renuncia à ideia da adaptação, da conservação. Então é a própria razão que vai indicar a renúncia a essa liberdade, a esse direito que inclui o corpo dos outros, para um direito, para uma lei que inclui apenas, vamos dizer, uma monogamia, uma relação regrada, uma circunstância civilizada, vamos dizer assim, né? E aí o diálogo com Freud começa a se esgarçar, né? Porque para Hobbes, como eu mostrei ontem, na medida em que o homem que quer se conservar e tem o seu conato de conservação leva isso às últimas consequências, ele renuncia e ele é feliz, né? Eu digo assim, ele é feliz porque, como disse nas satisfeita nesse sentido de que satisfaz melhor os seus desejos de forma prudente do que de forma natural, espontânea, né? Então essa é como se em Hobbes houvesse uma recompensa pelo sacrifício exercido, né? Não esqueçamos que aí você tem uma moral liberal, né? Um começo de vamos dizer um embrião de moral burguesa que prega justamente isso, né? A recompensa da renúncia. Bom. E ela se dá, então, sem nenhum esforço, porque a própria natureza racional do homem indica que ele deve procurar a paz. E a consequência disso, veja, todo um encadeamento lógico de raciocínio que você tem no Do Cidadão, é a obra onde ele elenca 20, seriam 20 leis naturais da razão, 20 pressupostos naturais da razão, que conduziriam o homem, então, a esse estado de conservação, esse estado de realização satisfeita das suas potencialidades, suas inclinações, etc. Bom, vejam bem, nós já antecipamos que em Freud, desculpa, isso vai gerar toda a ordem do que vem depois sendo considerado como ressentimento na história da filosofia. E por quê? Porque o estatuto da razão mudou. Essa é a minha desconfiança, essa é a minha leitura da história da filosofia moderna. A partir do século XVIII, a investigação sobre a natureza humana, ela muda. Então, nesse sentido, eu passo agora a falar do materialismo francês, justamente para indicar para vocês o que aconteceu. Né? E o autor principal que eu vou falar é Étienne Condillac, que inclusive tem um capítulo, né, no material disponibilizado aí, que eu produzi na última edição da especialização. E eu privilegio esse autor e vou fazer alguns comentários paralelos de outros também. O que no século XVIII vai acontecer é o seguinte: essa investigação sobre o homem, ela se dá também de uma forma genealógica, mas não ao molde hobbesiano, né? Quer dizer, o que os materialistas franceses vão fazer é uma investigação sobre a sensibilidade. Né? O pressuposto aí não é mais tanto o jogo de forças. Mas, ele também, mas é a capacidade receptiva do homem, né, que, pelas teses do materialismo antigo, que estavam sendo recuperadas pela filosofia francesa, eu comentei especialmente com Pierre Gassendi,
Esse epicurismo, né, recupera a ideia de que a matéria é sensível e que o jogo, né, dessa sensibilidade, o jogo mecânico dessa sensibilidade, vai produzir, então, vai ensejar todo esse homem, quer dizer, esse estado atual nosso. Né? Então, esse tipo de investigação, ela ficou conhecida no final do século XVIII, ela recebeu o nome de ideologia. Ideologia por quê? Porque é o estudo das ideias, da origem das ideias, diferente do que recebeu depois, né, com Marx e tal, que é conjunto de concepções, já vem, aí é outro sentido da palavra ideologia. Aqui é a origem das ideias, né? Quer dizer, como é que nós chegamos a ter um aparelho cognitivo, um aparelho que representa o mundo. Quer dizer, qual a origem disso tudo, dado que eu não posso mais pressupor uma substância pensante. Né? Percebe? Quer dizer, Freud não pode ser pensado no âmbito dos objetivos cartesianos, por exemplo. Né? Quer dizer, não tem esse pressuposto de alguma coisa dada. Muito pelo contrário, tem uma investigação de um mundo material, dotado de sensibilidade. Aí, vamos dizer, a metafísica do materialismo francês é a sensibilidade universal da matéria, e a partir dessa investigação você vai ter, então, né, desse retrocesso, é como se nós fôssemos buscar a natureza humana com o homem encostado na parede, quer dizer, como se nada mais atrás dele tivesse. É a tentativa de pôr o começo, né, da construção da natureza humana. Então, o Kondiak ficou famoso, não pelos seus resultados serem os melhores, mas porque todo os filósofos conhecidos como ideólogos são muitos, são vários, e todos tiveram suas contribuições. Né? Mas Kondiak é exemplar, né, pelo debate que ele inaugurou. Então, ele é famoso pela hipótese da estátua de mármore, que ele hipotetiza, né, ele cria essa figura de uma estátua que está confrontada com uma roça que exala um odor, e esse odor estabelece, vamos dizer, uma conexão, né, para ficar no termo epicurista, uma insinuação, né? O termo epicurista é isso, que os átomos se insinuam, eles se penetram, eles se interpenetram e criam organizações. Né? Então, o que ele está fazendo nada mais é do que mostrar de uma forma metafórica como é que um ser revestido de mármore, uma matéria, em seu estado, digamos ali, assim, precário, primitivo, é acometido, então, por um estímulo, e esse estímulo cria uma marca, cria uma inscrição, né? cria um circuito. Essa hipótese de que os átomos se insinuam permite a ideia de uma inscrição. Né? É tudo que vocês vão encontrar no projeto neurológico de Freud. Inclusive a hipótese de neurônios, aí já o vocabulário atualizado de neurônios, como neurônios permeáveis, impermeáveis, quer dizer, tudo aquilo que permitia a circulação de estímulos e o destino desses estímulos no suposto tecido nervoso, isso já tinha sido postulado com esses termos, com quase todos esses termos, inclusive nos ensaios de Charles Bonnet, né, que já pressupunha, era uma exigência especulativa, né, de que o nosso sistema nervoso fosse dotado, então, de neurônios que permitissem a entrada de estímulos, outros que o barrassem, outros que criassem resistência, outros que os armazenassem, e com essa plataforma material você teria, então, a possibilidade de ir explicando como que cada etapa desse percurso vai fundando o que nós chamamos de consciência, de memória, enfim, sistema psíquico, tudo aquilo que vocês vão encontrar no projeto. Né? Então, isso já tinha, vamos dizer, essa,
essa maneira argumentativa já estava no materialismo, ou seja, ela é própria da ideologia, dos ideólogos, né, que buscavam, então, responder esse tipo de coisa. Como é que nós alcançamos as nossas faculdades? Como é que nós desenvolvemos atenção? Como é que nós memorizamos, registramos esses circuitos, comparamos esses circuitos, né? E com isso você fazia ficcionalmente uma recuperação dessa montagem hipotética das condições humanas. Portanto, veja, essa hipótese do Condillac era uma discussão na época de quais sentidos eram, quais e quantos sentidos eram importantes e que importância cada um tinha para a constituição da nossa subjetividade. Né? Então, você tinha um debate com Diderot, com todos os outros materialistas desse século, e Condillac toma posição dizendo, bom, precisamos de um só. Né? O autor, ele considerava o sentido mais pobre, né? mais tosco, mais rústico da estátua, a partir do odor, né, da inscrição então, das partículas do cheiro, né, do cheiro da rosa, do odor da rosa, ela ia então produzir uma sensação, e essa sensação ia, no seu sentido de, vamos dizer, de presença e ausência, de alternância, de intensidade, quer dizer, todas essas esses dados que iriam no sentido da qualificação do estímulo, né, como presente, ausente, agradável, desagradável, intermitente, ritmo da presença, quer dizer, é um recurso, e Freud faz isso, que vai nos dar, vamos dizer, a possibilidade de descrever, né, retrospectivamente, tudo aquilo que aconteceu na montagem de uma subjetividade. Né? Então, leiam o Tratado das Sensações, ele é um texto paradigmático na história da filosofia, e vocês vão entender, então, essa ideia da ideologia. Né? Depois a ideologia teve sua oposição com o espiritualismo francês, que se opôs ao materialismo francês. Vai haver toda uma crítica de Maine de Biran à hipótese da percepção como destravada, como ensejada pelo estímulo externo. Ele vai criar o conceito de apercepção. Então isso abre, vamos dizer, um outro capítulo na história da filosofia, uma outra discussão que merece ser tratada com outra bibliografia em outro momento. Né? Bom, o resultado mais importante que a gente tem que chegar, que eu quero chegar aqui com vocês nisso, é mostrar que todo esse aparato, que no que até Condillac era chamado de faculdades, e que em Freud passa a ser chamado de funções, né? Funções como atenção, como memorização, imaginação, tudo isso que é construído como faculdade em Condillac, em Freud a noção de faculdade já está enfraquecida, ela já não é mais um recurso teórico, mas me parece que aí vai acontecer uma confrontação na história do pensamento ocidental. Quer dizer, respeitar esse tipo de investigação, a razão, ela fica, vamos chamar assim, de um subproduto. Ela é um epifenômeno da sensibilidade. Então, veja, quando a gente encontra em Kant, na crítica da razão prática, a ideia de que a razão deve, a razão para o seu procedimento ético, ela deve infligir resistência à sensibilidade, veja, nós temos aí um protestante, um católico, um cristão protestante, né, entre aspas, infligir resistência à sensibilidade é postular que a razão tenha um tipo de autocrítica, um tipo de autocorreção que possa, inclusive, ir contra, né, se voltar contra
as nossas inclinações, essa natureza equívoca. Quer dizer, ninguém contrariou, ninguém nunca chegou, não foi mais possível dizer que o homem é bom. Isso está descartado, né? Quer dizer, o homem é, de fato, esse animal equívoco, né? Egoísta. Hobbes, né? Toda a modernidade admitiu isso. Enfim. Quer dizer, a ideia então de uma razão que é filha, que é fruto da sensibilidade, de certa forma impede, daí para frente, que ela tenha um papel corretivo da sensibilidade. É? Quando Freud diz no Mal-Estar da Civilização, não se contraria um desejo impunemente, ele está querendo dizer justamente isso. É? Quando a razão recomenda o recuo diante da realização de uma satisfação, ela está fazendo um ato contra si mesma. Né? Eu acho que até mais do que isso, ela não está agindo conforme as suas condições a priori que digo, de constituição. Né? Então, veja, eu vou fazer uma propaganda, porque isso que eu estou falando precisa ter um pouco mais de suporte teórico para justificar, né? Então, na história da filosofia moderna, eu só encontrei um pensador que, de fato, endossasse essa ideia de que a razão, por ser consequência da sensibilidade, ela deve agir em favor da sensibilidade, na realização dos desejos. Quer dizer, a razão tem que ter um papel, vamos dizer, entre aspas, um papel malandro de artimanhas para realizar tudo aquilo que a nossa sensibilidade demanda. Você vai encontrar com todas as letras esse tipo de coisa na literatura pornográfica do século XVIII, francês, especialmente, assim, quer dizer, com todas as letras, da maneira mais sistemática possível, em Marquês de Sade, né? Eu vou fazer uma pequena divulgação aqui. Eu publiquei esse livro, se chama Do Estado à Orgia, o um ensaio sobre o fim do mundo, que é o subtítulo desse ensaio, onde justamente eu mostro isso, que se a modernidade começa propondo com Hobbes a noção de Estado, que é aquilo que vai corrigir a sensibilidade, Sade é o pensador que conseguiu revelar, quer dizer, conseguiu assumir e revelar e instrumentalizar, desculpa, tudo aquilo que internamente o discurso materialista estava propondo. É como se eu estou dizendo isso no livro. Sade é o materialista, é o empirista materialista, às últimas consequências. Ele trabalha com essa noção de natureza humana sem nenhum pudor, quer dizer, sem considerar um meio alternativo, quer dizer, um caminho pelo qual, seja por uma razão emancipadora, por uma razão moralizadora, seja como for, seja pela intervenção de um soberano, de uma razão pura, quer dizer, cada filósofo criou. Lá em Descartes, a ideia de Deus como uma impressão digital do Criador no espírito humano. Quer dizer, o Sade não recorreu a essa emenda, a esse band-aid teórico em que a natureza humana pudesse ser corrigida de uma maneira, eu estou chamando assim, de uma maneira farsesca, né? Por quê? Porque depois da descoberta, depois da consideração da natureza material e sensível do homem, fica difícil querer colocar dentro dele mesmo a sua autocorreção. Né? Então, o Sade, se alguém tiver interesse em ler esse livro, ele se chama Do Estado à Orgia justamente por isso, porque o projeto político se distingue na medida em que, se Hobbes propõe um Estado como recurso de sobrevivência, o Sade propõe a orgia como uma instituição onde você aprende a morrer, né? Aprende a realizar aquilo que eu já paguei caro por chamar assim, por realizar
aquilo que é a verdade do materialismo, ou seja, a entropia. Quer dizer, a natureza entrópica dos desejos, a natureza autossupressora, a natureza de consumo da vida, ela só foi levada a sério por Sade. Né? Você pode estar pensando que talvez Schopenhauer também pensou aí numa compaixão, Nietzsche também pensou numa saída estética. Quer dizer, o único pensador que teve coragem de trabalhar com a noção de natureza humana como tal, ou seja, levar as últimas consequências da natureza humana, foi Marquês de Sade. Então, esse é um capítulo da história, né, da história da filosofia moderna. E as consequências, então, o Freud já não podia negar, né, já não podia deixar de reconhecer. Veja, quando ele, no Eu e no Isso, ele recupera a metáfora do Schopenhauer, dizendo que o superego, o eu, né, o eu e o supereu, seriam como um cavaleiro que, frágil, né, minúsculo, impotente, que está sob um cavalo poderoso, que é o Id. Quer dizer, efetivamente, a ilusão do princípio racional é de que nós estamos no controle das paixões. Enquanto efetivamente, lá ele diz, parodiando Schopenhauer, que se o cavaleiro deve levar o cavalo, conduzir o cavalo para onde ele quer ir, ele, o cavalo. Né? Mas, efetivamente é isso que nós fazemos. Então há um confronto em Freud entre princípio do prazer e princípio de realidade, onde a consequência, Freud não se compromete a prescrever modos de vida, não há uma filosofia de vida ali, mas há a percepção de que a consequência da razão, quando ela se insurge contra a sensibilidade, ela, vamos dizer assim, isso é que nós podemos chamar, né, o ressentimento de uma doença, uma patologia, ou mais, de uma maneira mais genérica, assim, né, um mal-estar, uma civilização pautada na produção de mal-estar. Né. Por isso, a minha leitura interna da obra do Freud, eu gostaria de fazer então, tipo, de uma síntese do que é essa minha leitura filológica do Freud. Acho que eu já mostrei para vocês a leitura histórica, quer dizer, o quanto ele efetivamente representou uma ressignificação dessa teoria das paixões, à medida que o princípio do prazer, então, de certa forma, também abraça essa ideia negativa do prazer, como visando a exaustão. E isso a gente vai encontrar lendo Freud da maneira que eu vou chamar aqui, leve isso muito em consideração, a maneira correta de ler Freud, onde você adota a epistemologia do movimento de construção dos conceitos. Né? Então, por exemplo, nós temos, para pensar um Freud finalista, né, uma filosofia da história, uma possível filosofia da história em Freud, para pensar um Freud finalista, a finalidade tem que ser o declínio, né? Quer dizer, o mal-estar. A finalidade da pulsão é o seu repouso, o seu esgotamento. Então, quando Freud recorre a essa noção de tribe, como teoria das forças, ele está pensando efetivamente na entropia, que não é declarada, mas você a vê de fato ali, quando, por exemplo, ele relaciona o prazer com um tipo de quietude, né? O prazer como um princípio voltado porque ele chama de quantidades, realizando uma tendência de escoamento total, e ali você teria um repouso. Aí você tem uma identificação fundamental com a inércia, mas não com a lei da inércia, porque a lei da inércia é a conservação do estado como tal, e pode ser de movimento.
Não confundir lei da inércia com o princípio da inércia em Freud. O princípio da inércia é o princípio da ausência de movimento. Então, veja, o Freud começa a sua teoria dizendo isso. Em 1920, ele ainda está sustentando esse conceito de prazer como fundado, cujo espírito é um espírito inercial. Em 1924, ele recupera alguma coisa como nirvana, princípio de constância, alguma coisa assim, em vista de uma demanda clínica, que é a questão do masoquismo. Mas logo Freud descobre que o masoquista não é o sujeito que gosta de sofrer, é o sujeito que encontrou, não é só isso, que é o sujeito que encontrou a sua maneira, um jeito de realizar o princípio do prazer. Ou seja, mesmo a compulsão à repetição, os sonhos traumáticos, o masoquismo, sendo ele primário, todas essas formas, em última instância, são modos, são procedimentos, seriam procedimentos para cumprir a meta da sua teoria das forças, que é a de realizar o princípio inercial do prazer. Né? Então, veja, nesse sentido, nós entendemos agora o quanto Freud é devedor e é solidário, quando ele fala assim, é solidário da ideia de que a razão, né, o processo secundário para Freud, tudo que é da ordem da razão e da representação e da razão vem sob a grife do processo secundário, a razão não tem outra finalidade que não ser cumprir a meta do aparelho psíquico, que é produzir o seu escoamento, né? O procedimento de arco-reflexo, como ele chamava. Então, veja, pensar não é uma maneira de viver, de viver como ser vivo, mas de alcançar a morte. A própria razão está, veja, aí ele é solidário, mas quem sabe, a própria razão é solidária de um princípio que já estava formulado, por exemplo, em Schopenhauer, que é o direito do antecedente, daquilo que veio antes. Quer dizer, a vida ela é secundária, ela é um acidente. Né? O primado, o que veio primeiro é o inorgânico. Né? Então, essa ideia do privilégio do primeiro, daquele que veio primeiro, essa é uma ideia schopenhaueriana. E Freud reconhece, então, e você vai ter que acompanhar isso na leitura ao longo da obra, que o primado é do inorgânico. Né? Portanto, não se pode pensar a morte como um acidente da vida. Muito pelo contrário, é a vida que é um acidente da morte, né? do inorgânico. Portanto, se a gente vai nessa direção, nós restauramos um princípio moderno, né, que muita gente recusa, tanto na modernidade como em Freud, dizendo que não, que ali tem possibilidade de construção de amor, possibilidade de construção de uma civilização, que o princípio de realidade pode se articular com o princípio do prazer. Quer dizer, seriam tentativas de salvar o pensamento de Freud e de salvar a verdade contrariar a verdade do materialismo, enfim, de salvar essa realidade que nós não gostamos de ter ouvido dos modernos, essa descoberta que nos incomoda. Né? O fato é que o homem é um projeto auto-exaustivo, assim, auto-suprimível, como a própria natureza. Né? Como a própria natureza. Então, por esse meio, né, por essa leitura, eu acabo reintroduzindo no pensamento de Freud um procedimento que é moderno também, que é pensar a vida em termos de tendência. Né? A biologia depois abandona isso, o evolucionismo abandona, mas essa coisa de pensar a vida em termos de tendência, de algo que se dirige para alguma finalidade, para um telos, e que esse telos é declinista. Né? Esse telos é a exaustão, é a inquietude, é a natureza gélida da matéria.
e olhado então na sua metapsicologia, é isso que Freud nos recomenda. Agora, quem tem clínica tem que pensar no que fazer enquanto isso não acontece, né? Talvez aí um psicanalista sadiano encontraria, né, suporte teórico na ideia de que uma boa análise é uma boa maneira de encontrar a morte e da maneira mais esteticamente mais adequada, mais eloquente, né? Que é um dos recursos da nobreza de Marquês de Sade, né? Do seu aspecto, da sua tradição familiar. Bom, eu espero com isso, então, ter situado suficientemente o Freud na história da filosofia moderna, ter dito algumas coisas aí sobre os seus conceitos, o movimento deles. E o que eu posso fazer é me despedir, me comprometendo em viver mais, ter pelo menos o tempo suficiente para que a gente possa concluir essa especialização e manter essa discussão por um bom tempo ainda. Um abraço a todos.